beleza? Rafael Cantarelli do canal Papo de Scooter. Onde é que eu tô hoje? Na Speedmaster, aqui em Portugal. E vamos dar uma olhadinha como são as scooters usadas. Quanto custa um scooter usado em Portugal? Vamos ver a parte de usada aqui da Speedmaster. Me acompanha e eu vou falando o valor e o que é que a gente encontra aqui hoje. Ah, e tem o site, tá? Então se você entrar no site que tá na descrição, você pode acompanhar todos os modelos que ele tem aí em estoque. Então é bem legal para a gente poder conhecer alguns modelos diferentes que a gente nem tem aí no Brasil. Então vamos dar uma olhadinha aqui na parte de usadas aqui da Speedmaster. Ó, se você quiser saber, tem speedmaster.pt. Então vão estar todas essas scooters aqui e você pode conhecer e dar uma olhadinha em cada modelo. Mas vamos apresentar um pouquinho aqui de scooter usada aqui em Portugal. Ó, essa aqui tá uma Piaggio 125 2011 com 22 mil quilômetros, 2.400 euros. Agora tá muito nova a moto, ó. Muito novo, ó. Uma Fosa, pronto. Muita gente aí que curte a Fosa com ABS 125. Essa Fosa é a menorzinha, 125. Tá por 4.200 euros aí, ó. 16 mil quilômetros rodado. Mas a moto tá nova, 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 impecável. Essa outra aqui também, também outra Fosa, impecável. Agora tem uma aqui que eu achei linda. Olha essa Peugeot azulzinha aqui, ó. Dá uma olhada nessa Peugeot. Eu me apaixonei por essa daqui, cara. Que Peugeot linda, tá impecável. Se você olhar, ó, a parte do pezinho do garupa. Você, ah não, aqui a parte do acionamento. A parte do pezinho do garupa tá aqui. A parte do pezinho do garupa tá aqui, ó. Aqui é o acionamento dela. 125 cilindradas. 5 mil quilômetros rodados está essa bichinha. Agora dá uma olhada como tá. Nova, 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 nova. Muito nova. 2.600 euros. 2017. Dá uma olhada nesse painel dela. E vamos dar uma olhada aqui na frente dela. Muito legal, velho. Essa scooter aqui, eu me apaixonei por ela. Linda. Ó, uma NMAX. Um NMAX 125 2006, tá por 2.600 euros. Aqui tem mais uma. Aqui tem uma Qway por 1.800 euros, 5 mil quilômetros rodado. Essa a gente viu ali na parte nova. Se você não viu o vídeo, dá uma olhada lá. PCX, quem quiser perguntar quanto é uma PCX usada aqui, 2016, tá por 2.600 euros aí, ó. Então vamos ver se tem mais algum outro scooter aqui. Ah, uma Kinko. Essa é a X-City. Essa a gente não tem lá. É, muita gente cogitou se ela ia entrar no mercado. A gente não sabe ainda. Mas uma 2013 aqui, ó. Com 16 mil quilômetros. Tá por 3.800 euros aqui, ó. Essa daqui é um scooter muito interessante. Teria sim mercado lá no Brasil. Porque é, ela entra acima da Downtown. E fica abaixo da AK550. Agora aqui 3.800 euros e tá bem conservada. E como eu sempre gosto de falar, comprar scooter usada normalmente é bom, porque o dono normalmente cuida muito. Então é tranquilo demais de você. Vamos ver se tem mais algum aqui. Ó, essa outra aqui, ó. A gente vai andando, vai conhecendo aqui. Ó, uma Burrima 200. Tem gente que pergunta sobre a Burrima 200 aqui, ó. Então, Burrima 200 aqui por 2.400. E essa aqui é uma Fiddly, a Fiddly 2. No Brasil a gente tá com a Fiddly 3 e essa tá custando 1.500 euros aqui. Então, ó, mais um aqui. Pronto. A gente vem pra essa área aqui também. Tem uma da Peugeot LXR 125 2.100 euros. E uma PCX 2017, essa tá bem novinha, 2.800, 4.500 km aí, é nova, nova, nova. Principalmente nas estradas aqui, né, que são conservadas. Ah, e quem perguntar por uma Ninja 250, 3.900. Cara, muito legal, né? E lembrando que
essas scooters estão muito conservadas. Cara, tinha scooter ali com 5 mil quilômetros rodados que parecia zero. Tanto que eu me impressionei, eu perguntei a vendedora, isso aqui é nova? Ela fez, não, é usada. Estão muito conservadas.